Não, não estamos inaugurando uma nova faculdade. Estamos inaugurando um novo futuro. Um futuro onde os valores valham mais do que a cobiça de poucos. Onde a honra, a palavra e a dignidade tenham o mesmo valor. Sim, vai chegar esse lugar onde homens e mulheres poderão ser tão grandes profissionais quanto grandes homens e mulheres. Mackenzie, ensino só é superior com valores. Inscrições para o vestibular até 30 de janeiro. Ingresse também pelo Enem e segunda graduação.